meus Octopus, como é que vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Hoje temos React mais um, e eu acho que esse vai ser o último por enquanto, mas depois vai ter mais. Quando for saindo, a gente vai. Enquanto a gente estiver junto, a gente vai gravar React pra vocês, tá bom? A gente só não consegue gravar React de tudo, porque a gente ainda tem outros milhões de vídeos pra gravar nesse período de tempo que a gente tá junto, que não é muito, entendeu? Então a gente tem que gravar vídeo pra 3 meses. Então vamos pegar leve com a gente aqui, que a gente tá fazendo o nosso possível e impossível. Caso vocês não saibam, a gente tá fazendo lives na roxinha e às vezes no Instagram, a gente não sabe aonde, mas eu sugiro que vocês sigam a gente em tudo pra vocês saberem e ficarem atentos se a gente rolar algum react. Quando a gente não tá junto, a gente acaba fazendo alguns reacts de coisas que vão lançando. A gente só vai esses reacts aqui pro canal quando a gente tá junto, os três juntinhos, tá bom? Então fiquem atentos nas outras redes sociais. Já começou daquele jeito. Já começou daquele jeito, rapaz. É, galera. E Yellow é o nome do mini-álbum. Ah, o outro é mais gente. Se você vai fazer coisa com o outro também, Clara. Mais um pra você, Clara. Nossa. Nossa, a voz dele pareceu um pouquinho com o cara do The Rose. Sabe? O som pareceu um pouco. Gente, esse é o melhor elogio que alguém pode receber. Pareceu um pouquinho. Eu não peguei, mas. Uma razão. Tô cheio de coisa amarela toda hora. Muito, né? E ele não era pra ser cantor. Era rapper, né? Você sabe como é que é as coisas, né? Caraca! Nossa, o clip, né? Você deu violão, né? Uhum. O clipe tá bem produzido. Nossa, às vezes é interessante quando as pessoas ficam bonitas com uma roupa simples, ele naquela blusa. Parece a roupa que o Jackson usa naquele. Ela só tá bonita. Calça, né? Jeans, uma blusa branca, pronto, olha, né? Perfeito. Estranho, né? Que coisa. Tá meta na vibe de paranoia, né? Uma coisa um pouquinho assim, um trapzinho. Mas... que vem com uma coisa mais sensual. Eu acho que essa conseguiu ficar mais. Paranoia, ela, eu acho que é um pouco mais carregada. Mais carregado, é. Essa conseguiu ficar um pouco mais. Meu Deus, tá. Tá vendo? Realmente aquela roupinha do Jackson é boa. Acho que a Zelina é da Celine, né? Que tá todo mundo usando. É? Acho que tá escrito. Tá Celine? Se eu tô muito enganado. Tá escrito Celine? Tá não, é só branco. Não tinha alguma coisa. Eu vi alguma coisa. Eu também vi. Nossa, essa parte do clipe tá linda. Amarelo com preto, melhor combinação, né? Já feita. Obrigada, abelhas. Obrigada, abelhas. Já tá tipo. Você não percebe que é uma vez que a voz dá uma quebradinha? Tá... Nem é quebrada, porque às vezes a voz dele tem um. É como se ela fosse quebrar, mas ela não quebra. Como se ela. Não consigo explicar. Específico. Na fala canta. A coreografia também é meio diferente, né? Parece. Não sei nada de coreografia, mas. Caracas! Gostei. Lembrando que a Connect é do Kang Daniel, ele faz tudo que ele quer. Lembrando, a Clara sempre gosta de lembrar bastante disso. Eu adoro isso. Dono. Adoro isso. Ele é ele faz a empresa dele.
É o Kang dele, a Connect, ele ganha todo o dinheiro dele. Nossa, isso é tão bom. Ele faz o dinheiro dele. Ele faz. E o Kang dele vende tanto. Toda vez, cada CD que eu vejo ele vendendo, eu fico pensando, caraca, velho, isso vai muito pro seu bolso, porque é tipo, a metade da empresa, né, também é pro seu bolso. Uma satisfação quem faz isso. Aí só tem, né, os direitos autorais, etc. Sim. E tal, mas é tudo pro bolsinho dele. A gente tem muita satisfação quando sabe que a pessoa tá recebendo por aquilo, gente. É porque a gente sabe como lembram, é que, né, é ele já reclamou porque histórico. Ele não ficou recebendo na época do 101. Várias vezes eles não estavam pagando. E o 101 então foi gigante, né? E o 101 foi gigante, eles não ganhavam por tudo que eles faziam. Agora ele ganha cada centavo. A melhor vingança é essa daqui. Ele tá com o quê? Com 17 milhões de visualizações. Pois é. Bastante visualização. Pouquíssimo tempo. Tudo no bolso dele aqui, ó. Mandando mas todo ele mundo. Ele investiu também, né? Porque o clipe muito bem muito feito. Sim. Ou desde. O anterior, eu acho que não tá tão. Tava bem produzido, mas esse aqui dá pra ver que tá um orçamento, né, maior, entendeu? Não, o Magenta, no caso. Ah, tá. Entendi. Você vê que teve um. Tipo, Waves, que também eram. Sim, eram cenários mais simples. Sim, aqui você tá vendo que tá tendo uma produção maior, tá tendo um budget maior. A qualidade da imagem, tipo, o jeito. O trabalho da câmera tá realmente. Ele tá muito bonito também. Ah, mas aí precisa falar que ele tá muito bonito? E esse negócio da voz dele que eu falo, eu juro que eu queria conseguir explicar, mas às vezes a voz dele, sabe quando. Como é que é o nome dele? Eu sempre esqueço. Munsung. Nem sei se é assim, mas. É mas assim é como se a voz dele fosse dar uma quebrada. Ele fazia. Gente, eu não consigo explicar, eu juro, mas teve alguns momentos que me lembrou. Esse timbre é muito peculiar, gente. Não é todo mundo que você consegue vencer, é uma coisa muito peculiar. E ele me lembrou, às vezes, era só isso lá dentro que eu queria fazer, isso daí maravilhoso, lenda de novo. Porque nos comentários, em todas as coisas, eu falar que a pessoa é uma lenda. O Ken Dana podia contratar o The Rose pra gravadora dele, né? Que gatilho! Nossa! Thales, não! Gente, para, vai. Meu Deus, que tristeza. Meu Deus, que tristeza. Vamos dar vendo The Rose e... No The Rose, no Song, no Kendall. Foi um assunto delicado falar de The Rose aqui, gente. É muito delicado, né? Desperta várias coisas. Mas faz isso. Porque... Vamos lá. Eles não têm nada, gente. Eles não têm gravador, eles têm nem gravadora. Pelo trabalho deles, o Kendall recebe por tudo que você tava falando. Ele podia se sensibilizar, né? Sim. É tipo o Psy, na hora que ele abriu, ele chamou a Hyuna, chamou o Dawson, chamou a Jester. O Psy tem passado umas raivas, você sabe o que, que ele fez com o Hyuna? Ele vai devolver o dinheiro dos fãs porque ele não quer fazer mais CD pra vender. Tipo, ela vendeu, tipo, acho que passou de 10 mil, quase 15 mil, e ele não fez tudo isso CD. Ele vai devolver. A RBW já fez isso várias vezes com o Mamamoo. Ele não tem esse tudo de CD, esse todo. É, ele não produziu esse tanto de CD. E aí ele não vai dar. E aí, tipo, a galera comprou, já contabilizou nas contas da Hyuna. E aí ele vai devolver o dinheiro, mas não vai fazer mais o CD pra dar pros fãs. E aí, tipo, os fãs, tipo, a galera, principalmente lá na China, né, eles fazem mutirão pra comprar um bandão de CD e tal. Fizeram isso, mas vai ter que devolver tudo. Por quê? Por que eles não fazem CD? O custo de produção não deve estar dando o retorno que eles querem. Por que eles não fazem CD mais caro antes, né? É, você pagou o CD, ué. Não faz sentido. Não, mas eles não podiam estar esperando mais que aquilo, porque até a gente que é fã sabia que não ia vender tanto. Não, então, eu eles digo, não podiam estar esperando não mais. Não fazer que isso, mais, mas colocar o CD mais caro. Uhum. Ah, mas é quem já pagou. Não, então, aí eles. A pessoa já pagou o CD. Nossa, sacanagem. É. Sacanagem aí com a galera. Enfim, não era esse o assunto do vídeo. Mas foi sacanagem. Terminou com a revolta aí. Né? Deu uma desorganizada aí. Mas é isso, Connect, gente. A gente conta com você. Contamos com você pra contar o The Rose. Se inscreve no canal, deixa o seu like. Apoie também. Comente aí o que você achou do comeback do Candemio. E tem os nossos links das nossas redes sociais abaixo também pra você seguir. E é isso. Assiste os outros vídeos do canal, por favor. Tem vários. Que a gente faz muita coisa. E vai vir muita coisa por aí, tá, gente? Então fiquem de olho na gente. Uhum.